Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meus amores, no vídeo de hoje eu tô trazendo pro canal aqui um sabão glicerinato, certo? Maravilhoso, minhas lindas, isso mesmo. Aqui eu tenho, ó, um sabão ralado, tá? Da IP, certo? Então, vou tá acrescentando aqui na nossa panelinha aqui, ó, nosso sabão raladinho. Esse é um sabão, minhas lindas, bem rápido, tá? Pra vocês fazerem aí, bem prático mesmo, rapidinho. Vocês conseguem fazer esse sabão, tá? Então, aqui um sabão, né? Da IP. Eu sempre gosto de trabalhar com sabão da IP, tá? Ele é muito bom mesmo. Rapidinho você consegue o ponto do sabão aí, usando esse sabão, tá, minhas lindas? Então, agora o que eu vou fazer aqui, minhas lindas? Eu vou estar acrescentando meu copinho aqui, ó, do nosso açúcar refinado. Eu vou estar acrescentando tudo aqui nessa panela pra gente tá indo pro fogo, tá? 2 colheres do nosso bicarbonato de sódio. Também temos aqui, ó, o nosso vinagre de álcool. Tem que ser o vinagre de álcool. Eu vou acrescentar meio copo, tá, minhas lindas? Aqui, ó. Meio copo. Olha a reação que dá aqui, minhas lindas. Por conta dos componentes, né? Que tem aí no nosso bicarbonato. Então, acontece esse atrito, né? Entre o nosso vinagre com o nosso bicarbonato, certo? Eu vou estar acrescentando aqui 700 ml de água, temperatura ambiente, certo? Aqui, ó. Aqui eu tenho 500. E aqui eu tenho 200, né? Aí vai pra 700 ml de água. E agora, eu vou estar acrescentando nosso detergente, né? O nosso detergente, minhas lindas, eu vou estar acrescentando 2 colheres, certo? Olha só. 2 colheres o suficiente. E agora, minhas lindas, a gente vamos mexer, né? O importante, eu sempre falo nos meus vídeos que o importante de uma receita é vocês mexer muito bem, tá? Vocês estão vendo que tá arranhando a colherzinha no fundo da panela? É por conta do açúcar e do bicarbonato. Você vai fazer o quê? Você vai mexer muito bem pra ele sumir. Depois que ele sumir, é que você vai levar essa misturinha pro fogo, tá, minhas lindas? Olha só, agora sim, já saiu todos os gruminhos, aí é hora de você ir para o fogo. Olha aqui, minhas lindas, nosso sabão, olha. Praticamente quase todo derretido, olha. Vocês estão vendo? Tem só alguns gruminhos. E olha como que tá lindo, ó. Então, agora eu já vou desligar o fogo. Olha só, minhas lindas, tá ficando lindo, não tá não? Olha a corzinha desse sabão. Se vocês quiserem colocar corante, tá, minhas lindas? Vocês podem estar colocando corante da cor que vocês quiserem. No meu caso, eu não vou pôr, gente. Eu quero nessa cor mesmo. Olha que cor linda. Por quê? Porque eu quero lavar roupa branca com esse sabão também, tá? Então, por esse motivo, eu não vou pôr corante. Porque essa corzinha aqui, ó, ela dá certinho aí com a roupa branca pra você lavar. Por quê, minhas lindas? Esse sabão, ele é mega poderoso, potente, certo? É um sabão muito, muito forte aí. Vocês viram que ele levou aí meio copo de açúcar, gente. Vocês sabem que o açúcar, ele é muito poderoso aí na parte de clarear, blanquear, dar brilho, certo? Limpar, gente, que é uma loucura. E o nosso vinagre, então, né? Eu coloquei meio copo, então, é uma quantidade bem generosa aí pra limpar tuas roupas, tuas panelas e ficar tudo a cara da riqueza, só os luxos. Olha que lindo. E tá lindo, não tá não? Olha só. Lindo demais. Minhas donas de casa que tá me assistindo agora nesse momento, faça esse sabão, minha linda. Faça para você não sofrer na cozinha, limpando panela, lavando roupa, tá bom? Você pode pegar um tablete aqui do nosso sabão e colocar no seu tanquinho e suas roupas brancas, suas roupas de cor, vai ficar uns luxos. E suas panelas, então, vai ficar uma luxura só. Por quê? Porque esse nosso sabão, ele é muito poderoso na parte de tirar tudo que é gordura,
tudo que é queimado do seu alumínio. E além disso, gente, dá um brilho espelhado também, tá bom? Então, eu espero de coração que vocês façam esse sabão e depois vocês venham aí comentar aí que eu vou ficar muito feliz, tá, minhas lindas? E uma coisa importante, vocês podem fazer para venda. Isso mesmo, você vai ganhar um dinheirinho extra aí, né mesmo? Com esse sabão poderoso. Então, agora, minhas lindas, ele ainda continua bem quentinho. E eu vou mexer só para dar uma mornada, né? Porque quanto mais você mexe, ele vai amornando mais rápido, certo? Ele tá dissolvido por completo, olha só. Tá bem cremoso, ó. Eu tô aqui com dois potes. Cada pote desse, ele tem 500 ml, tá? Cada pote desse aqui, ó. Então, eu vou tá acrescentando nosso sabão, né? Eu tô com um pano bem encharcado aqui, eu já vou aproveitar e vou tá colocando aqui, minhas lindas. Nos meus potes. Olha só. Tem bastante sabão aqui, tá? Pra fazer nosso teste. E olha que cor linda que ficou o nosso sabão aí, ó. Vocês estão vendo? Tá bem quente ainda. Mas o nosso paninho, ele tá bem úmido. Então, não vai acontecer de enrugar, tá, minhas lindas? Meus amores, eu tô com as panelas aqui, tá? Que estão bem gordurada, bem suja mesmo, certo? Começando aqui, ó. Começando aqui pela nossa caneca, olha só. Tá vendo como é que ficou? Aí eu vou tá passando aqui o nosso sabão. Vocês vão ver aí o resultado aí. Meu sabão ainda continua quente, mas eu vou colocar assim mesmo quente, gente. Olha só. Ele continua quentinho ainda, ó. Aí eu vou usar ele assim mesmo, ó. Tá vendo? E vou passar aqui. Estão vendo? Tô passando a caneca toda. Eu tô aqui também com a forma de bolo, ó. Ela tá bem engordurada. Também vou tá limpando ela. Vou com essa outra nossa frigideira aqui, ó. Tá vendo? Temos essa outra aqui também, ó. Tá bem queimada em volta, vocês estão vendo? E vocês vão ver aí o resultado, minhas lindas. Vai ficar incrível o resultado. Tô também com essa chaleira aqui, ó. Por fora, né? Vocês veem que tá brilhante, né? Vocês estão vendo que ela tá bem engordurada? Mas vocês estão vendo o brilho dela, né? Eu não vou negar isso pra vocês, né? Tá brilhante? Tá brilhante por quê? Porque eu, a Lucinha Rocha, todo dia eu limpo minhas panelas, certo? Então, se todo dia você limpar a sua panela com a pasta, ou sabão, ou limpador, ou limpa alumínio da Lucinha, ou detergente, suas panelas vão ficar assim. Todo dia ela vai tá desse jeito. Por fora vai tá assim. Só que por dentro, gente, não vai tá. Por quê? Porque você vai tá. Você vai estar fervendo água, né? Ela vai ficar nesse tom aí, ó, a parte de dentro. Por fora vai ficar assim, mas por dentro, ó, a tampa também vai ficar bem opaca. Aí você vai fazer o quê? Você vai pegar aqui o nosso sabão da Lucinha, certo? E vai passar aqui, ó, por dentro dela aqui, ó. Tá vendo? Você vai passar, ó, por fora, rapidinho sai a gordura. E você viu que ela tava brilhante por fora, mas você vai ver agora, depois que eu passar aqui, os brilhos que vai ficar ainda mais brilhante, né? Então, o segredo também, minhas lindas. Então, vocês vão ver aí o brilho que vai ficar. Então, eu vou passar aqui em todas as panelas o nosso sabão, né? Olha só, essa daqui bem queimada, ó. Aí, aqui eu faço assim, minhas lindas, olha. Eu faço assim por conta da gordura, né? Não gruda na sua bucha. E isso aqui, ó. É rapidinho, fica uns luxos. Deixa ela aqui do ladinho. Vou pegar mais sapãozinho aqui. Vou passar nessa aqui também, ó. Jogar aqui também. Tá? Fica tudo uns luxos. Essa aqui, ela tá bem roxinha, que é uma forminha de bolo, né? Que eu fiz um bolo. Aqui o nosso sabão, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, primeiro já tá bem firme, ó.
Olha que lindo. Tá vendo? Firme, firme. Lá nos potes, olha. Olha só lá nos potes. Já tá durinho, acredito que já tá durinho. Ele ficou bem clarinho, parecendo sabão de coco. Vocês veem por aqui, né, ó. Clarinho, clarinho. Bem branquinho. Ficou parecendo sabão de coco mesmo. Então agora, meus amores, a gente vamos pra limpeza aqui, né? Olha, vocês viram a caneca como é que ela tava? Olha como que ficou. Eu passei o sabão, ó. Tá vendo? Olha, deu uma clareada boa, não deu? Clareou bem, saiu aquela sujeira grossa, não saiu? Então, minhas lindas, eu fico feliz demais quando eu faço o sabão e acontece isso, né? De clarear bem assim, ó. Aí você vem aqui com seu bombril ou com sua bucha, tá, minhas lindas? Eu sei que tem muitas donas de casa aí, né? Que não gosta de usar bombril. Se você não gosta de usar bombril, você pode estar usando só a bucha, tá? O lado áspero da bucha. Quem me conhece aí, né, sabe que eu sou a louca do bombril. Gosto demais de bombril, então não adianta, gente. Eu tenho que passar bombril nas minhas panelinhas. Olha, clareou bastante. Olha o brilho, gente. Olha. Rapaz, eu fico chocada com essas loucuras. As loucuras aqui da Lucinha é boa. Olha. Olha o brilho disso. Vocês estão vendo o que eu tô vendo, minhas lindas? Olha dentro. Olha. Só aqui que tá precisando mais um pouquinho, ó. Aí eu vou passar mais um pouquinho aqui do nosso sabão. Mas olha que lindo, saiu tudo. Agora conversa aqui, saiu também. Essa daqui também deu uma clareada. Boa, não deu? Olha. Aí ficou bastante também, ó. Tá vendo os cantos? Mas o resultado da caneca foi bem melhor, né? Foi porque eu espalhei bem na caneca, né? E aqui na chaleira eu não espalhei bem. Olha, tá vendo? Como clareou? Vocês viram, né, minhas lindas? Como é que tava? Tava o ó do borogodó, gente. Aquilo roxo, parecendo batata roxa. Vocês sabem o que é batata roxa, né, minhas lindas? Parecendo batata roxa. Mas continua aqui ainda, ó. Vocês estão vendo, ó? Eu vou retirar. Quando eu retirar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Vocês vão ficar apaixonada com o resultado. Também tô aqui com a nossa forma, ó. As outras panelas estão aqui, ó. Mas já tá tudo molinho, ó. Olha. Tá vendo? Soltou tudo, ó. Então, eu tô mostrando pra vocês a parte mais difícil, né? Então, minhas lindas, não tem segredo. Faça esse produto que é mega poderoso aqui também, ó. Olha. Vai soltar tudo agora, olha. Só fazendo assim com o dedinho, solta tudo, ó. Então, vale muito, muito a pena você estar fazendo, tá, meus amores? Passa aqui a buchinha, ó. Essa parte lateral aqui, ó, tá queimada mesmo. Sabe aquela gordura, quando queima, fica amarelada? É bem difícil mesmo de sair. Então, olha só. Sai tudo. Vocês viram como é que tava aqui dos lados, né? Da panela? Tava aquele óleo velho. Aquele óleo queimado. Aquela gordura queimada. E é bem difícil de sair. Olha só. Só esfreguei a parte de dentro, olha. Olha os luxos, gente. Vale a pena ou não vale vocês fazer? Rapaz. Olha os luxos disso. Vocês estão vendo? Ficou alguns pontinhos aqui ainda pra dar uma geral, mas ficou, ó, os luxos. Deixa eu passar aqui na minha forma também. Eu vou vir com a segunda mãozinha em cada panela. E daqui a pouco eu volto com vocês aí.
Vocês continuem no vídeo, tá, minhas lindas? Se você já estiver gostando, já vão deixando o like, compartilhando. Compartilha com os amigos, com os familiares, tá? Que eu agradeço imensamente com vocês. Grupo do WhatsApp, se você estiver também. Tá, minhas lindas? Que eu agradeço imensamente a cada uma de vocês, tá bom? Olha os luxos. Eita, nossa, olha a cara da riqueza, olha. A Lucinha fica toda feliz. Olha, olha que boneca, não? Olha que linda. Eita, nós só os luxos. E a Lucinha fica como? Toda feliz. Olha, só passa assim, sai tudo, ó, tá vendo? É bom demais, gente, sabão. Vocês estão escutando o barulho do trovão, minhas meninas? Aqui em São Paulo deve estar chovendo em algum lugar aí, que deve estar um terror pro lado de lá, viu? Porque o trovão tá daquele jeito, olha. Tá vendo? Deixa eu pôr aqui do lado, que ele já tá cheio. E com certeza vai chover mais pro lado daqui. Todo dia tá chovendo, aquela chuva bem grossa, pesada mesmo. É chuva, minhas meninas, de alagar tudo. Do pessoal perder suas coisas em casa, entendeu? A coisa é feia mesmo. Mas é isso aí, né? Deus quer assim, né? Então, agora, eu vou dar a segunda mãozinha. Vocês estão vendo os brilhos, né? Ó. Olha só, gente. Eu tô passada. Deixa eu lavar minha buchinha aqui. Vou pegar meu sabão aqui. Poderoso. Eu tô toda feliz com ele, olha. Que lindo, gente. Eu gosto de passar assim também embaixo da... do bombril, olha. Eu já vou começar dando brilho aqui para minhas amigas, porque elas merecem melhor. Olha os luxos. Rapaz. Essa é mais uma pasta que vocês vão vender como água, tá, minha linda? Vocês vão vender como água. Olha. Olha os luxos disso, gente. Olha. Precisa mais de alguma coisa aqui? Não precisa. Vocês vão vender como água mesmo. Tá vendo os brilhos? Ó. Vale a pena ou não vale? Vale, não vale não? E é isso aí, minhas lindas. Olha, minhas lindas. Essa aqui é a panela do sabão. Olha os luxos disso. Dá mais um brilho aqui, ó. Agora, minhas lindas, tô limpando aqui, né? Com o último sabãozinho, tá? Que sobrou aqui da panela. Aí eu vou dar um brilho aqui, né? Nessa parte de dentro, que ela tá bem opaca, não tá? Olha, minha filha, ficou bom, né? Olha o brilho. Ó. Dentro também ficou com
um brilho legal também, ó. Tá vendo? Muito bom. Então, minhas lindas, vamos fazer esse produto. As suas amigas, ela vai ficar tudo feliz. Porque é bom demais mesmo. Vale super a pena fazer, tá, minhas lindas? Meu tanquinho tá aqui batendo umas roupas. E agora eu vou pra esse paninho lá dentro também pra dar uma limpada. Esse paninho de prato, né? Meu tanquinho tá batendo os paninhos de prato. E eu vou aproveitar e pôr esse paninho lá também. Né, Severo? É. É isso aí. Severo vai pra onde agora? Eu? É? Vai trabalhar. Vai trabalhar? É, Severo. Vai pra trabalhar, né, Severo? Trabalhar, senão. Passarinho que não deve nada pra ninguém. Já tá pelo mundo. Eu tenho que ir também. Isso aqui caiu, foi? Desabou aí minha planta. Eu já chorei tanto. Eu vi um estouro aí, ó. Quando eu olho, não deu pra socorrer, não. O negócio é feio. Olha só, meus amores, os luxos aí, ó. Tudo brilhante. Olha só, gente. As panelas da Lucinha brilham, não brilham, não? Rapaz, minhas lindas, faça o sabão, viu? Faça aí, que todo mundo vai ficar feliz na sua casa. A sua mãe, sua avó, sua tia, vai ficar todo mundo feliz com esses luxos aí, ó. Tudo luxuosa. Nossa chaleira, ó, ficou só o luxo. Tudo brilhante aí, ó. Nossa forma, ó, nem se fala, gente. Com a nossa poderosa ali, ó lá. E agora eu vou fechar ela, que elas já estão durinhas, minhas lindas. Toda durinha. Olha só os luxos, gente. Tudo brilhante, sem sujeira em lugar nenhum. Certo? E é isso aí, meus amores. Eu espero de coração ter ajudado vocês, dona de casa aí. Gostou desse vídeo, minhas lindas? Deixe um like, tá bom? Compartilhe esse vídeo aí com os amigos, com os familiares. Que eu agradeço imensamente a cada um de vocês, tá? E quem tá chegando no canal agora e não é inscrito, corra aí, se inscreva aí no canal, tá bom? Ative o sininho pra você estar recebendo aí as notificações, né não? E é isso aí, ó, pastinha já durinha aqui, ó, só os luxos. Olha a cor que ela ficou, ficou linda. E eu espero de coração ter ajudado vocês aí, minhas lindas. E é isso aí, meus amores, fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Um enorme beijo para todos, meus amores.